Salve galera, eu estou aqui com meu parceiro Michel. Mano, esse Fusca é pesado demais, mano. Eu quero ver alguém no YouTube lançar uma fuqueira pesada igual essa. Eu estou aqui com ele porque ele aceitou o desafio do Eduardo lá da Saveira G4, como vocês viram no vídeo passado. E vamos mostrar aqui para vocês na íntegra essa Fusca maravilhosa. Demorou? Vai! E é isso aí galera, finalizando mais um vídeo aqui desse Fusca pesadérrimo, como vocês podem ver aí. E aí Michel, queria saber um pouco aí o que você fez, o que você pretende fazer no seu carro aí e tal. Então, essa Fusca eu comprei ela faz um ano mais ou menos que eu comprei ela, entendeu? E quando eu comprei essa Fusca aí, eu paguei nela na época aí uns 14 pau. Já gastei 10 e pra mim ela tá do meu gosto. Uma turbinadinha com o teto, joguei as BBS nela, encurtei a suspensão. O carro é esse aí, que vocês viram aí. E a única coisa que eu vou mudar nesse carro aí é os retrovisores deles. Eu vou colocar um retrovisorzinho cromadinho nele. E do resto, tranquilo. Ó, de boa. Vai falar, não tem o que fazer no carro. Eu não trocaria nada. Eu pegava e andava, porque nós
pedacinho que nós andou aqui, onde você passa, a pessoa quebra o pescoço pra olhar o bagulho. Quero ver no YouTube um Fusca mais bagaço que esse, não tem. E eu queria saber também, se você quiser mandar um agradecimento pra alguém aí, fica à vontade aí. Tá, eu queria agradecer aí, primeiramente a Deus aí, que graças a eles eu realizei esse sonho, esse Fusca aí, tá, do meu jeito. Queria agradecer o pessoal da minha equipe aí, do Elite Vox Club aí, que é a rapaziada da hora aí, que roda com nós aí, que roda comigo, né? Queria agradecer a todos vocês aí, espero que gostem do meu Fusca aí. É isso aí, galera. Como vocês podem ver, o Michel é um louco por Fusca, né? Que ele tem 3, mas ele já teve mais, né? Ele tem 3 agora, mas já teve mais Fusca e tudo Fusca filézinho, como vocês podem ver. E no momento ápice do vídeo, aí você precisa desafiar um parceiro, cara. Então, eu queria desafiar um parceiro aqui da vila aqui. Ele é muito chegadão meu aí, ele é o Celso Feitosa. Ele tem um Landauzão aí, ele é cinza fosco, suspensão a ar, tá de aro 17 e o Landau do cara não tem o que falar, entendeu? Então espero que você aí, Celso, aceite esse desafio meu aí, cara. Um abraço. Demorou, Celso. Semana que vem é você, meu parceiro. Demorou? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, espero que vocês tenham gostado desse Fusca. Se você não gostou desse Fusca, meu querido, pelo amor de Deus, né? Deixa o seu like, compartilha, se inscreva aí. E é nóis, Locão. Até mais, até a próxima. Valeu.